tô nada, velho. Você já viu um hacker usando o Nintendo gente, Switch? Gente, ele tá usando um hack porque... Ele... Por quê? Olha isso, gente. Eu tô acertando o tiro nele. Você está vendo no tiro aí. Eu vou mandar isso pro YouTube e ele vai ver. Deixa eu ver se ele para. Não tô usando hack. Olha isso! Eu atirei! Não, porque a pump não funciona de longe. A pump não funciona de longe. Ai, caramba! E aí, eu vi pra porrada. Eu tô atirando! Não, não. Você tá com escudo que não tá acertando os seus tiros. Sai daqui. Não, você tá usando. Que habilidade. Não, é habilidade. Você quer ver a minha tela pra. Você quer ver como eu tô jogando? Agora? Se eu tô usando hack. Você acha que vai ter um hack no Nintendo Switch? Eu tô atirando. Você acha que vai ter um. Você tá usando. Você... Ai! Eu tô com raiva dessa sniper aqui. Eu não, porque eu sou de boas. Ai! É, eu também. É, agora, né? Oi! Oi! Você sabe que não dá pra ir pra armadilha. Eu fui burro agora. Eu fiz a mesma coisa do que você. Sabe o que eu vou fazer agora? Vem aqui. Vem aqui, ó. Tchau. Não, só eu vou pegar trap. Tchau. Só vou pegar trap, isso sim. Eu vou chegar aí. Ai, caramba. Ai, caramba. Só deixa eu pegar trap, ó. Ô, velho, deixa eu pegar trap, por favor. Tô com 2 de vida. Toma. Ô, gente, tô com raiva dele. Ó. Não sou hacker, velho. Deixa, eu vou ter que falar isso quantas vezes. Eu vou ter que dizer agora, porque eu tô com raiva. Tá bom. É muito engraçado você falando. Ai! Opa! Por que agredi? Porque eu quero te matar. Você acha que eu vou mesmo aparecer aqui? Acho! Eu apareci. Ô velho, só deixa eu pegar shield, velho, que você me acertou. Pega lá. Tá bom. Eu falei depois. Mano, eu tô com de vida. Eu tô com de vida. Com de vida, com de vida, com de vida. É bonitinho. É legalzinho. É bonitinho com um de vida. Eu vou te dar um tiro, eu vou te matar. Ah, ele já deve estar com shield. Só fica olhando. Errou. Você vai ver quando você vai ficar parado. Vai me matar? Não! O tiro passa na minha mira. Ai, quase. Você me mata em um tiro, você sabe, né? Eu sei. Porque eu tô recuperando ainda. É só um tiro de sniper ou alguma... Só tiro de sniper. Ai, você não se tampa. Você se tampa, hein?
Ah tá, quase. Ui, da cabecinha. Agora eu te mato. Será? Tá bom. Não, você tá usando um... Não, eu só miro na cabeça, bem, entendeu? Eu só meio... Eu vou fazer uma kill e vocês vão ver. Boa sorte. Vou matar ele. E que eu vou buildar até recuperar meu shield todo. Então melhor você fazer alguma coisinha, né? Ah, já sei. Ai, ai, ele só vai ficar quebrando. Não vou. Ainda bem que... Agora eu já tô com o meu shield inteiro. Vai querer pôr o jump pad agora? Não, também não é isso. Vai querer me atirar com o sniper? Não, também não é isso. Fica escondidinho. Não, também você não. Você tá quebrando tudo, eu tô vendo agora. Se quebrando tudo. Eu tô vendo. Olha, você tá atirando aqui pra quebrar. Essa foi a última vez que você agora vai construir. Ah, agora você tá aqui. Agora você não deixa mais eu construir. Não constrói, não vale construir, não vale construir, não vale construir. Eu só ri, não é assim, ó. É que nem você da bala, ó. Ai, caramba. O quê? Não, você tá... Seu jogo tá travado. Eu acho. Vai, abre aí de novo. Abri! Gente, a hora que ele sair daí e morrer, ele vai ver. Velho! Aí, finalizei o vídeo por aqui. Falou, tchau, se inscreve no canal, deixa o like. Fui!